Olá, meus amigos, boa tarde, como que vocês estão? Hoje estamos juntos mais uma vez para a gente conversar agora sobre o concurso da CEDF, tá? Que vai ser a banca Quadrix, Instituto Quadrix. Essa banca ela é muito peculiar, tá? A gente não tem tantas provas de odontologia com essa banca, tá? E o assunto que eu trouxe hoje, que são assuntos relacionados à cirurgia oral menor também, apareceram poucas questões, mas de qualquer maneira, eu busquei outras bancas, tá? Que tem um nível semelhante à da Quadrix, que também vai ser na sequência de C ou E, certo ou errado, tá? Para que a gente possa abranger mais assuntos e conversar sobre outros assuntos que também sejam bastante pertinentes, tá bom? Então, de uma forma em geral, tem um tópico lá no seu edital de cirurgia oral menor e tem outros tópicos que aparecem, mas que também podem ser considerados subtópicos do tópico cirurgia oral menor, tá? Então, eu trouxe algumas coisas, os principais temas, os principais pontos que a gente tem que discutir, que a gente não pode deixar de saber e ir para a nossa prova sem saber desses assuntos, tá? Então, vamos começando aqui. A primeira questão é uma questão da IADES, de 2021, se eu não me engano. Fala o seguinte, um paciente de 22 anos de idade compareceu ao consultório odontológico solicitando a exodontia do elemento 16, alegando que não poderia pagar pelo seu tratamento restaurador. Ao exame clínico, o cirurgião dentista notou lesão de cárie profunda, mas a coroa clínica estava bastante preservada. A imagem radiográfica sugeria raízes longas e divergentes, além de uma maior densidade óssea. Considerando esse caso clínico e os conhecimentos correlatos, julgue o item a seguir. A osteite alveolar é uma complicação que pode ocorrer após exodontias, notadamente nos dentes mandibulares, e pode ser definida como um retardo na cicatrização associada a uma infecção. Caracteriza-se geralmente pelo surgimento de dor moderada a intensa por volta do terceiro ou quarto dia após a remoção do dente. Pessoal, quando ele fala isso, é a questão de osteite alveolar ou alveolite, tá? Normalmente chamado de alveolite. É um tipo de questão que sempre cai, tá? Sempre cai, vem ali como complicações pós-cirúrgicas, tá? O tópico de complicações pós-cirúrgicas. E a principal pegadinha que eles colocam na prova é explicando, considerando que a osteite alveolar, que é a alveolite, é uma infecção. Mas, na verdade, não é, tá? E por não ser uma infecção, consequentemente, a gente não usa antibiótico. Isso é uma outra questão que eles costumam associar aí em relação à alveolite, tá? Então, o que que vai ser essa complicação? Qual vai ser o problema da alveolite? Na verdade, está associado, não sabe exatamente como que é a causa, mas acredita-se que seja uma alta atividade fibrinolítica ali na região do alvéolo, tá? Que vai promover a lise do coágulo, a quebra do coágulo de uma forma mais precoce, tá? E deixando aquela área do alvéolo ou osso alveolar mais exposto. Então, consequentemente, essa área que fica exposta, vai expor ali terminações nervosas no osso, vai promover uma queixa álgica no paciente, tá? E essa queixa álgica, essa dor, é bastante, o livro traz moderada a intensa, mas quem já atendeu esse tipo de paciente sabe que é uma dor intensa, tá? Então, e essa dor, ela vai surgir aproximadamente entre o terceiro ou o quarto dia após a extração do dente, tá? Algumas literaturas podem até trazer do terceiro ao quinto dia, tá? Então, lembrando, pessoal, não é uma infecção, tá? Essa é uma questão que sempre cobra, dizendo se é uma infecção e não é, mas não é, tá? E é tanto que o tratamento vai ser voltado para a gente controlar a dor do paciente. Então, é um tratamento sintomático, tá? Que vai ser controlar a dor do paciente enquanto esse processo termina de cicatrizar, tá? Nenhum outro tratamento que a gente possa fazer vai acelerar o processo de cicatrização dessa região alveolar, tá? Então, o tratamento direcionado vai ser controle da dor, tá? Então, quando a gente volta aqui para a questão, ó, a gente vê o item, ele tá praticamente todo correto, mas ele torna-se inválido quando ele fala associado a uma infecção. Então, esse item vai ser errado. Próxima questão. Você pode soltar o tempo para mim? Uma paciente de 18 anos de idade apresentou-se ao serviço de cirurgia e traumatologia bucomaxilofacial para exodontia de terceiros molares impactados.
ao exame clínico, a região retromolar inferior mostrava-se sinais de pericoronarite branda e a paciente relatava dor discreta. O exame radiográfico panorâmico evidenciou os elementos 38 e 48 em inclusão horizontal e completamente localizados dentro do ramo mandibular, com os planos oclusais abaixo da linha cervical dos elementos 37 e 47. A imagem radiográfica sugeria ainda íntimo contato entre os ápices dos terceiros molares e o canal dentário inferior. No momento do exame físico, observaram-se frequência cardíaca de 70 batimentos e tal. Tendo em vista esse caso clínico e os conhecimentos correlatos, julgue o item a seguir. No caso em questão, por se tratar de um quadro de pericoronarite branda, se o dente pudesse ser removido facilmente, a extração deve ser feita imediatamente. Esse item é um item correto, tá? Aqui o que a gente tem que tomar é cuidado. A gente tem que lembrar que nos quadros de pericoronarite severa, os quadros de pericoronarite grave, tá? A gente não deve fazer a remoção do dente até que todo esse quadro esteja controlado, tá? A gente sabe que um quadro de pericoronarite severa pode ter disseminação dessa infecção para espaços faciais mais profundos, por exemplo, os espaços faciais laterais ao pescoço, tá? Então, tem um risco maior de disseminação desse processo infeccioso se for feita a isodontia desse elemento dentário durante esse quadro de pericoronarite grave, tá? Então, como que o paciente ele vai se apresentar? Ele vai apresentar todo aquele quadro característico de um processo infeccioso. O paciente vai ter febre, febre alta, acima de 38 graus. O paciente também vai apresentar um processo inflamatório ali na região dos músculos mastigatórios, então o paciente ele vai estar com trismo bastante acentuado, então ele não consegue abrir a boca mais do que 20 milímetros, tá? Então vai ter dor, vai ter febre, vai ter edema. Então todo esse quadro, agora a gente está em frente à infecção, então no caso de pericoronarite grave, a gente prescreve antibiótico, tá? Os casos leves a moderados não tem indicação, mas no caso de grave, é necessário fazer a prescrição antibiótica, tá? Em casos mais graves, é necessário internar o paciente para fazer a antibiótico-terapia parenteral, tá bom? E resolvido esse quadro, aí sim o paciente deve remover o dente. Isso porque o quadro dele ele só vai melhorar após a extração desse dente. Porque se tratar do quadro de pericoronarite grave, ele vai continuar retornando de tempos em tempos até novas crises, tá? Então, isso só vai se resolver definitivamente após a extração desse terceiro molar inferior, tá? Mas aí, no caso de pericoronarite branda, que é o caso da questão, se puder ser feito a remoção, se for conseguir fazer de forma facilmente, ela deve ser feita imediatamente para que não progrida para um caso mais severo, tá? Então, o gabarito dessa questão fica certo. O segundo item fala assim, segundo Peu e Gregory, os elementos 38 e 48 apresentam-se classificados como C3, respectivamente em relação ao plano oclusal dos segundos molares e ao ramo mandibular. Então, pessoal, aqui tem um sistema de classificação que vai ser três considerações. Primeira é a angulação, a segunda vai ser a posição em relação à margem anterior do ramo e a terceira vai ser relacionada ao plano oclusal, tá? São três considerações que a gente tem para predizer o grau de dificuldade da extração de terceiros molares inferiores impactados, tá? Então, a gente vê aqui essa sequência de angulação do tipo mais fácil ao de pior, de maior dificuldade, tá? Então, o caso mais fácil de ser retirado seria o dente médio-angulado, que seu longo eixo se encontra mesial em relação ao segundo molar. O segundo tipo seria o horizontal, que ele tá, o longo eixo dele tá perpendicular ao segundo molar. A inclusão vertical, tá? Às vezes a gente acha que a vertical se torna mais fácil do que os outros, tá? Mas não confunda, o mais fácil aqui, o de menor dificuldade de remoção, vai ser o mesio angulado. E por fim, o mais complicado, o mais difícil,
vai ser o disto angulado, até porque a sua trajetória de remoção, ela vai para dentro do ramo mandibular. Então, se torna muito mais difícil, tem muito mais área óssea para ser removida, para que esse dente possa ser removido. Então, quando a gente fala em relação à margem anterior do ramo e em relação ao plano oclusal, a gente tem a classificação de Peu e Gregory. Então, quando a gente fala em relação à margem anterior do ramo, a gente tem três tipos. Tipo 1, 2 e 3, que vai também aumentando a sua dificuldade. Então, o que é que ele vai avaliar? O tipo 1 vai ser o diâmetro médio distal do dente, ele vai se localizar anteriormente à borda anterior do ramo. O tipo 2, metade dele ou pouco mais da metade está para dentro do ramo. E o tipo 3, que é o mais difícil, tá? Ele está completamente dentro do ramo mandibular. Então, mais uma vez, a gente vê que é uma maior quantidade de osso que necessita ser removido para retirar esse dente. E o terceiro tipo é com relação ao plano oclusal. Também é uma classificação de Peu e Gregory. Que aqui a gente vai ter tipo A, B e C. E agora, em relação ao plano oclusal. Então, é o plano oclusal do terceiro molar em relação ao segundo molar. Então, quando o plano oclusal do terceiro está no nível do plano oclusal do segundo, a gente chama de nível A. O nível B é quando ele está aproximadamente na região cervical do segundo molar. E o tipo C, ele está completamente abaixo da linha cervical do segundo molar. Então, feito isso, pessoal, a gente junta aqui essas três considerações e a gente vai ver qual é o tipo mais difícil, qual é o tipo mais fácil. Então, o mais complicado vai ser, então, um dente disto angulado. É do tipo C e do tipo 3, então completamente dentro do ramo e abaixo da linha cervical do segundo molar. Então, ele aqui vai ser o mais difícil, tá? Então, sendo assim, vamos para as questões. Então, ele fala, segundo Peu e Gregory, os elementos 38 e 48 apresentam-se classificados como C3. Respectivamente em relação ao plano oclusal dos segundos molares e ao ramo mandibular. É justamente isso, ó, localizados dentro do ramo mandibular, então é o tipo 3, e com os planos oclusais abaixo da linha cervical, então é o tipo C. Então esse gabarito aqui vai ser correto. O próximo item fala, de acordo com Peterson, essa é a impacção de mais difícil solução, mostrando-se como um desafio cirúrgico, mesmo para especialistas. Pessoal, a gente tem que sempre tomar cuidado, porque é um detalhe que eles colocam na questão que vai invalidar o item, tá? A gente viu que o C3 ou 3C, como queiram, é o mais difícil, mas em relação à angulação, o mais difícil vai ser o disto angulado. E aqui na questão, ele fala que é uma inclusão horizontal. Então, isso invalida o item. Travou aqui. Pronto. Pessoal, essa próxima questão aqui, pode jogar para mim. Essa próxima questão aqui é sobre traumatismos dentários, tá? Tem um item à parte lá no teu edital, tem cirurgia oral menor e traumatismo dento-alveolar, tá? Mas eu trouxe tudo dentro de um panorama só pra gente conversar. Qual tem sido a tendência nas últimas provas? Tem sido cobrado bastante traumatismo dento-alveolar, principalmente o caso de avulsão de dentes permanentes, tá? Talvez seja um dos quadros mais dramáticos, que tem um prognóstico mais reservado. Então, consequentemente, é o tipo que mais cai, tá? E o que tem sido cobrado são as novas diretrizes, os guidelines do IADT, que é a Organização Internacional do Trauma Dento-Alveolar, tá? Então,
De fato, o que a gente vai ter de mais atualizado são essas guidelines e as bancas têm cobrado isso, tá? Então, eu trouxe aqui uma parte do guideline de avulsão dentária, de dentes permanentes, para a gente discutir e vocês poderem conhecer melhor os artigos, ver exatamente como que a questão está cobrando, tá? Vamos começando aqui. Essa é da Quadrix de 2021, para vocês perceberem que é uma tendência recente das bancas cobrarem esses artigos da IADT. Então, aqui ele traz um parágrafozinho do artigo falando o seguinte: a avulsão dentária não é um tipo de traumatismo dento-alveolar que ocorre com muita frequência, variando de 0,5% a 16% das lesões traumáticas que acometem a dentição permanente. Porém, quando ocorre, estas provocam um grande impacto emocional no paciente, geralmente uma criança ou um adolescente, desencadeados pela ameaça à estética facial. Assim, pais responsáveis e professores devem receber informações, isso é muito importante, devem receber informações sobre como proceder após esses graves ferimentos inesperados, e são os cirurgiões dentistas que devem cumprir tanto o papel de informar, orientar, quanto o papel de realizar o atendimento de urgência e a condução de todo o tratamento. Tendo o texto acima como referência inicial, analisando as situações relacionadas a um episódio de avulsão dentária na escola e adotando como referência o Guia da Associação Internacional de Traumatologia Dentária, o IADT, julgue os itens a seguir. Então, pessoal, isso aqui é a página da IADT, tá? Para vocês conhecerem, quem não conhece, essa é a página falando dos guidelines feito em 2020, ou seja, bastante recente. Vocês vão ver lá que eles trazem 4 artigos diferentes. Esse aqui, ó, é o artigo que é cobrado na questão. No site, vocês vão encontrar também a versão em português, tá? Então, é esse artigo que a questão tá cobrando, que é esse aqui, tá? Avulsão de dentes permanentes. Então, como que vai ser a nossa conduta? O primeiro item fala o seguinte: deve-se manter o paciente calmo, segurando o dente sempre pela coroa dentária. Então, vamos revisar aqui a questão da avulsão dentária e a gente passa para os itens, tá? Primeira coisa que a gente tem que fazer: quais são os primeiros cuidados no local do acidente? Pessoal, o ideal é que esse dente ele seja reimplantado imediatamente. Por isso que os pais, as crianças, os professores responsáveis, eles devem ser orientados, eles devem ser explicados para eles como que deve ser feita a conduta frente a um caso de avulsão dentária, tá? Porque a conduta inicial que tem que ser de maior urgência é reimplantar esse dente. Muitas vezes os pais ou o responsável não sabe, às vezes não sabe nem que precisa guardar o dentinho ou levar o dentinho para o consultório, tá? Então isso acaba dificultando muito o tratamento, inviabilizando muito o prognóstico dessa condição, tá? Então, quais são os primeiros cuidados, os primeiros socorros que a gente tem que ter no local do acidente? Primeiro de tudo, o dentista ele tem que estar preparado para orientar sobre os primeiros cuidados, como também as suas principais condutas frente a esse tipo de situação. Primeiro, deve-se assegurar que o dente avulsionado é um dente permanente. Dente descido, a gente não reposiciona, tá? Não reposiciona por risco de traumatizar o germe do dente permanente, tá? Então, a primeira coisa é manter o paciente calmo, você vai dizer que vai ajudá-lo, tá? Então, manter a calma nesse momento é o primeiro passo. Encontre o dente e pegue-o pela coroa e reimplante imediatamente. O reimplante é a conduta mais assertiva frente a essa situação. Lembrando que a gente deve evitar pegar na raiz, porque aí a gente vai estar comprometendo as células do ligamento periodontal, que já vai ter uma certa dificuldade ali. Conforme o passar do tempo, ele vai ficando fora da boca, fora do alvéolo, essas células, elas começam a ficar inviáveis, tá? Se o dente estiver sujo, lave-o suavemente com leite, soro fisiológico ou saliva do paciente, tá?
Essa lavagem aqui, pessoal, é algo muito delicado, tá? Muito superficial para tirar sujidades grosseiras. Não é nada de ficar fazendo lavagem vigorosa, tá? E deve-se encorajar o paciente a reimplantar imediatamente no local do acidente. Uma vez reimplantado, o paciente deve morder uma gaze até para poder estabilizar o dente na posição. Se não for possível fazer o reimplante no local do acidente, por exemplo, o caso de um paciente que está inconsciente ou às vezes não sabe que deve ser reimplantado, ou tem medo, ou não se sente confortável para fazer esse reimplante, o que que deve ser feito? Deve ser armazenado em um meio adequado. Os meios de armazenamento é um outro item que costuma cobrar bastante, tá? Então a gente tem que ver principalmente meios que tenham uma osmolaridade balanceada, que é o caso do leite e da solução salina balanceada de Renks, tá? Então, em ordem decrescente, o que vai ser melhor? Vai ser o leite, depois essa solução balanceada de Renks, saliva do paciente, soro e, por fim, água. Água é o pior de todos, mas em comparação, se coloca na água ou deixar em ambiente seco, é melhor que se deixe na água, tá? Mas o ideal é que seja preferencialmente leite ou a solução de Renks. O paciente deverá levar o dente ao dentista imediatamente. Às vezes parece um pouco bobo, pode jogar para cá. Parece ser um pouco bobo, né? Assim, intuitivo, mas muitas vezes quem trabalha em sistemas de urgência, em pronto atendimento, sabe que muitas vezes o paciente não leva esse dente. Ele acha que não tem como salvar e o dente fica no local do acidente, tá? Então, isso é uma outra orientação que a gente deve dar ao nosso paciente, ao nosso paciente clínico ali do dia a dia, fazer esse tipo de orientação. Se caso aconteça com ele ou com algum familiar, ele já seja informado de como deve proceder nessas situações. Então, quais são as principais diretrizes? Vai depender principalmente do grau de formação radicular, se a gente está frente a um dente com risogênese completa ou incompleta, e também a viabilidade das células do ligamento periodontal. A partir do momento que o dente ele está fora do alvéolo, está fora da boca do paciente, essas fibras do ligamento periodontal, elas começam a morrer, elas começam a ficar inviáveis. Então, e após um período de 30 minutos em ambiente seco, a maioria das células são inviáveis. Então, a partir desse tempo que o dente ficou fora do alvéolo ou foi colocado em um meio de armazenamento diferente, a gente vai traçar três tipos de situação que vai nos ajudar a definir, a conduzir um prognóstico desse paciente. O tipo 1 é as células do ligamento periodontal estão provavelmente viáveis. No caso do dente, ele foi reimplantado imediatamente ou dentro de um tempo muito curto, cerca de 15 minutos no local do acidente. As células podem ser viáveis, mas estão comprometidas. É o caso em que o dente foi mantido em um meio de armazenamento e o tempo extraalveolar foi inferior a 60 minutos. E as células do ligamento periodontal não são viáveis, tá? Em um tempo extraalveolar acima de 60 minutos, tendo sido armazenado em um meio adequado ou não. Então, tudo isso são preditivos do prognóstico do paciente. Então, casos de dentes de ápice fechado, de risogênese completa, o que que a gente deve fazer? Aquelas primeiras considerações que a gente viu lá, né? Vai limpar a área lesionada com água, solução salina ou clorexidina, vai verificar a correta posição do dente que foi reimplantado no local do acidente, tanto de forma clínica quanto radiográfica. A gente deve manter o dente no lugar do jeito que foi reimplantado, exceto se ele tiver sido mal posicionado. Então, a gente deve reposicionar de forma bastante delicada, tá? Deve ser feita uma contenção flexível e passiva por 2 semanas, que é aquela feita com um fio de aço e resina, tá? Um fio de aço de até
0,4 milímetros por 2 semanas. Isso é um tipo de item que cobra bastante nas questões. Frente à fratura alveolar, nesse caso, a gente vai fazer uma contenção rígida, mantendo por 4 semanas. Se tiver laceração, a gente vai suturar e o tratamento endodôntico deve ser feito em até 2 semanas após o reimplante e deve ser feita antibiótico-terapia sistêmica. Agora, o dente foi mantido em meio de armazenamento fisiológico e com um tempo extra-alveolar inferior a 60 minutos. Da mesma forma, se houver contaminação visível, a gente vai lavar esse dente suavemente, vai manter o dente no meio de armazenamento enquanto a gente está examinando o paciente e preparando ele para o reimplante. Irrigue o alvéolo com soro fisiológico. O autor acredita que removendo o coágulo daquela região do alvéolo vai ser mais fácil de reposicionar o dente. O reimplante ele deve ser feito de forma leve, lentamente, com a leve pressão digital. Verifique a posição correta. Da mesma forma, contenção flexível por 2 semanas. Casos de fratura alveolar, contenção rígida por 4 semanas, antibiótico terapia e tratamento endodôntico em até 2 semanas. A mesma coisa, tá, pessoal? A conduta é a mesma. O que vai diferir vai ser o prognóstico. Agora, se o tempo for maior que 60 minutos, independente dele estar armazenado no meio de armazenamento, é favorável. Vai remover os detritos, deixa no meio de armazenamento enquanto examina o paciente, irriga o alvéolo e reposiciona o dente. A mesma coisa, contenção flexível por 2 semanas, rígida por 4 semanas em casos de fratura de processo alveolar, antibiótico terapia e tratamento endodôntico em até 2 semanas. Como eu falei, o reimplante tardio ele tem um prognóstico desfavorável a longo prazo. Isso porque depois desse tempo, ali a partir de 15 minutos, as células do ligamento periodontal elas começam a ficar inviáveis, então é difícil ter esse reparo ali na região. Então, espera-se que haja tanto uma reabsorção radicular e anquilose, que vai ser mais provável do que vai acontecer com o passar do tempo, mas mesmo assim, a gente vai, mesmo assim, sabendo que o prognóstico é complicado, pode jogar para cá, sabendo que o prognóstico é sombrio, é desfavorável, mesmo assim, a gente deve fazer o reimplante, a decisão mais acertada que a gente tem é fazer o reimplante, tá? E isso, o tempo que esse dente ficar ali, ele vai ser suficiente para restaurar a estética, para manter o osso naquela região, tá? E também melhorar a função, que o paciente, ele também vai permanecer com o dente um pouco mais de tempo, mas se preparando para tratamentos futuros, tá bom? Continuando. Agora, em casos de ápice aberto, em casos de risogênese incompleta, considera-se que o dente foi reimplantado no local do acidente. A conduta vai ser a mesma. Vai limpar o dente, vai verificar a posição correta, vai manter o dente no lugar. Se tiver mal reposicionado, a gente vai reposicionar levemente. Contenção flexível por 2 semanas. Em caso de fratura alveolar, contenção rígida por 4 semanas. Sutura e lacerações e antibiótico terapia sistêmica. O que é que vai ser de diferente aqui no caso de ápice aberto? A gente espera-se que haja uma revascularização do espaço pulpar, favorecendo assim o crescimento radicular e o fechamento desse ápice, tá? Mas a gente também tem que pesar nessa possibilidade de ter revascularização em relação ao risco de reabsorção radicular externa inflamatória. Então, a gente deve ponderar isso aí. E a questão do tratamento endodôntico em casos de risogênese incompleta, ele só deve ser iniciado se for confirmado necrose pulpar ou infecção, tá? Então, diferente dos casos de risogênese completa, que deve ser feito em até 2 semanas, em casos de dentes com ápice aberto, deve ser feito somente se tiver sido identificado uma necrose pulpar.
Então, nesse caso, ele tem um potencial de cicatrização espontânea na forma de um novo tecido conjuntivo com suprimento vascular. Então, a gente espera-se que tenha um desenvolvimento radicular e fechamento apical por conta da revascularização. Então, dessa forma, mais uma vez, o tratamento endodôntico ele não deve ser iniciado, a menos que haja sinais definitivos de necrose pulpar e infecção. Aí agora, o dente foi mantido em meio de armazenamento fisiológico com tempo extraalveolar inferior a 60 minutos. Então é a mesma coisa, a conduta permanece a mesma. Eu detalhei aqui para ficar como material para vocês, mas a conduta aqui é a mesma, tá? O tratamento endodôntico só deve ser iniciado quando for confirmado necrose pulpar. Tá? A mesma coisa que no extraalveolar acima de 60 minutos, a conduta vai ser a mesma, tá? E sabendo da questão da revascularização pulpar e pesando o custo-benefício em relação à reabsorção radicular externa inflamatória ou os casos de anquilose. Ok? Da mesma forma, o reimplante tardio tem um prognóstico desfavorável, tá? A gente tem que pesar, porque é esperado que haja uma reabsorção radicular e anquilose. Da mesma forma, a gente manter esse dente, embora ele tenha um prognóstico desfavorável, ele vai ajudar ali a manter a estética e a função, mantendo um contorno favorável, um contorno ósseo ali para receber, quem sabe, um futuro implante, se esse dente for perdido. E sempre, sempre, sempre a decisão de reimplantar, sempre, sempre não, ele fala que é quase sempre a decisão correta, mesmo que o tempo extraoral seja superior a 60 minutos. Com relação à antibiótico-terapia, existem algumas controvérsias, mas é importante sim fazer antibiótico-terapia, visto que normalmente o local do acidente é um local bastante contaminado, às vezes é na terra, é na grama, enfim, em locais contaminados. Então, assim, a gente tem que prescrever para reduzir a ocorrência de infecção e de reabsorção radicular inflamatória frente a um quadro de infecção. Deve-se pesar também o estado médico do paciente e outras lesões que possam estar associadas, que é comum que tenha outras lesões associadas. E o padrão ouro vai ser amoxicilina e penicilina, como qualquer outra afecção intraoral que a gente precise fazer antibiótico. O artigo traz a questão da doxiciclina, que é um antibiótico apropriado ao uso devido à sua ação antimicrobiana, anti-inflamatória e antirreabsortiva. Questão do tétano. Normalmente a gente sabe que as pessoas, de uma forma em geral, fazem a sua vacinação contra o tétano, fazem o reforço, mas mesmo assim o paciente ele deve ser encaminhado ao médico para reavaliar a necessidade de fazer o reforço da vacina antitetânica. Com relação à estabilização do dente reimplantado, a esplintagem, tá? Que a gente viu lá que tem que ser flexível, semi-rígida por 2 semanas, independente de ser risogênese incompleta ou completa. E se tiver fratura, a gente vai fazer uma contenção rígida por 4 semanas. Esses dados, pessoal, cai bastante nas provas, tá? Geralmente eles perguntam isso. Se é uma contenção rígida, se é semi-rígida, tá? E por quanto tempo a gente deve deixar? Então, sabe-se que fazendo a estabilização desse dente reimplantado, a gente vai garantir um melhor reparo periodontal e pulpar. E dessa forma, pode jogar para cá. Nesse caso, vai ter um reparo melhor ali nessa região, mas a gente tem que saber também que não pode ser uma contenção muito rígida, inflexível, porque viu-se que se o dente tiver uma pequena mobilidade ali, ele vai conseguir retornar à sua função de forma mais rápida do que se ele tivesse sido estabilizado rigidamente, tá? Então, recomenda-se que seja uma contenção flexível, uma contenção semi-rígida, tá certo? Que é aquela que é feita com um fio de aço fino, com de diâmetro ali até 0,4 milímetros, tá? E
estabilizados com resina. Então, o dente afetado, ele tem que ser estabilizado unido nos dentes vizinhos, tá? A gente tem que levar em consideração também de colocar a resina só no fragmento dentário, tá? Evitando a região das papilas, para que não haja dificuldade de higienização, não favoreça um processo infeccioso ali nessa região, tá? E ele fala que a estabilização deve ser feita por 2 semanas, dependendo do grau de formação radicular. E um item interessante, um dado interessante, é que ele traz o seguinte, que a probabilidade de uma cicatrização bem sucedida do ligamento periodontal após o reimplante não parece ser afetada pela duração da contenção, tá? Essa é uma informação que traz lá no artigo. Deve-se ter em mente também que durante a remoção da contenção, esse dente reimplantado, ele pode ainda apresentar-se com mobilidade. Então, a gente deve explicar isso ao paciente, deve explicar aos pais do paciente, tá? Que pode haver, sim, essa mobilidade mesmo após a remoção da contenção. Então, ao se remover, perceber que ainda tem alguma mobilidade, a gente vai checar a oclusão, ver a questão dos contatos e avaliar se deve ser feita uma nova contenção, prolongar essa contenção por mais algum tempo, tá? Então, uma semana adicional de contenção é indicada somente se um contato excessivo da dentição oposta puder traumatizar o dente ou se o dente avulsionado não ficar na posição correta, ou seja, no caso de mobilidades grosseiras. As orientações que a gente deve fazer ao paciente. A adesão do paciente ao tratamento é o que vai ser um fator bastante importante para que a gente possa ter um prognóstico menos desfavorável, tá? Então, a adesão do paciente às visitas de acompanhamento e os cuidados domiciliares contribui para uma cicatrização satisfatória. O que é que deve ser feito? O paciente, ele tem que evitar a participação de esportes de contato, ou seja, esportes, por exemplo, de luta, futebol, alguma coisa, qualquer outro tipo de atividade, pode jogar para cá. Qual outro tipo de atividade que possa favorecer um novo trauma, tá? Então, o paciente, ele tem que ficar um período afastado desse tipo de atividade, tá? Deve-se orientar o paciente a ter uma dieta macia, evitando de mastigar no local que foi feito o reimplante, tá? Então, tem que ser uma dieta macia. Tem que se orientar a fazer a escovação de uma forma eficaz, tá? Muitas vezes o paciente acha que não deve escovar os dentes, é até bem comum isso, a gente pensa que não, mas é até bem comum, eles acham que não pode escovar os dentes, mas sim, eles devem ser orientados da melhor forma possível para fazer a higienização, tá? Ó, deve-se usar também o enxaguante bucal com clorexidina, isso aqui já é rotina nossa, né? Por até 2 semanas. Vamos manter a clorexidina por 2 semanas. As considerações endodônticas. No caso do ápice fechado, a gente viu que o tratamento endodôntico, ele deve ser iniciado em até 2 semanas após o reimplante. É recomendado que se faça troca das pastas de hidróxido de cálcio por até 1 mês seguido. E após isso, fazer a obturação do canal ou dos canais radiculares. No caso de ápices abertos, de risogênese incompleta, espera-se que haja revascularização espontânea do espaço pulpar, mas como eu falei anteriormente, a gente tem que ponderar esse fato de esperar essa revascularização com o risco de ter uma reabsorção radicular externa inflamatória, tá? Então, a gente tem que ponderar isso aí. E no caso de risogênese incompleta, o tratamento endodôntico, ele só vai estar indicado em casos de que for confirmado a necrose pulpar ou frente a infecções. Procedimentos de acompanhamento. A gente deve fazer acompanhamento a longo prazo desse paciente, tá? Porque, como eu falei, esses casos, normalmente, pessoal, é difícil a gente acontecer um caso do paciente
ter tido o traumatismo, o dente foi avulsionado e naquele mesmo momento ter sido reimplantado. Essa não é a nossa rotina. Então, de uma forma em geral, o prognóstico, sempre não, o prognóstico de uma forma em geral vai ser desfavorável, tá? Então, o paciente, ele tem que ter essa consciência de fazer as consultas de acompanhamento periodicamente, para acompanhar a questão da mobilidade dentária, se esse dente vai ter reabsorção radicular, se esse dente vai anquilosar. Então, tem que ser feito um acompanhamento em longo prazo, tá? Então, o controle clínico radiográfico vai ser em 2 semanas, que é o momento que é feita a retirada da contenção, 4 semanas, 3 meses, 6 meses e 1 ano, e anualmente por pelo menos 5 anos. Então, é um acompanhamento aí de longo prazo de pelo menos 5 anos. Em casos de ápice aberto, em casos de risogênese incompleta, a gente tem que acompanhar o risco de reabsorção inflamatória e perda rápida do dente e também do osso de suporte, tá? Deve-se avaliar a ausência radiográfica de espaço do ligamento periodontal, substituição da estrutura radicular por osso, juntamente com o som metálico à percussão, que caracteriza um estado de anquilose. Então, nesse caso, por ter um risco maior de anquilosar, a gente tem que acompanhar mais de perto, tá? Com 2 semanas, 1, 2, 3 e 6 meses. 1 ano e anualmente por pelo menos 5 anos. Os achados favoráveis que a gente percebe que está tendo um prognóstico um pouco mais favorável. No caso de risogênese completa, o paciente ele vai estar assintomático, a sua função vai estar preservada, a mobilidade vai ser aquela mobilidade fisiológica. O paciente ele não tem sensibilidade à percussão e o som de percussão é normal, ou seja, não tem aquele som metálico que é característico da anquilose, tá? Sem radiolucências e sem evidência radiográfica de reabsorção radicular. E a lâmina dura deve se apresentar sem alteração. No caso de ápice aberto, as mesmas considerações, o que vai diferir é que tem uma evidência radiográfica de formação contínua de raízes e sua erupção dentária. Um achado característico também é a questão da obliteração do canal pulpar, que é um mecanismo pelo qual a polpa cicatriza, entre aspas, tá? Após o reimplante de dentes permanentes imaturos avulsionados, ou seja, vai ter esse estado de obliteração pulpar vai ser uma forma, entre aspas, de cicatrização dessa região. Já os achados desfavoráveis, em casos de risogênese incompleta, o paciente não necessariamente ele vai estar assintomático. Mas o que é que pode aparecer? Pode aparecer presença de inchaço e secreção purulenta, ou seja, a gente vai estar à frente, uma infecção, tá? Se então tem infecção, o prognóstico se torna mais sombrio ainda. O dente, ele tem uma mobilidade excessiva ou nenhuma mobilidade, como é o caso de anquilose, associada àquele som metálico característico à percussão. Na radiografia, a gente vai observar reabsorção inflamatória ou substitutiva, ou ambas. E quando a anquilose ocorre em um paciente em crescimento, a infraoclusão do dente pode prejudicar o crescimento alveolar e facial, tanto a curto, médio e longo prazo. Então, nesse caso, a gente tem que ter um acompanhamento mais próximo e observar se o paciente vai evoluir com esse quadro de reabsorção ou de anquilose. Com relação à risogênese incompleta, a mesma coisa, tá? Então, a gente também tem que observar a questão dos casos de anquilose. Então, tem que fazer a avaliação radiográfica, buscando, avaliando, controlando quadros de reabsorção inflamatória. E, a mesma forma, quando a anquilose ocorre em paciente em crescimento, a infraoclusão do dente pode prejudicar o crescimento alveolar e facial do paciente. Então, feita essa revisão, vamos voltar aqui aos itens. Deve-se manter o paciente calmo, segurando o dente sempre pela coroa dentária. Sim, a gente deve evitar
pegar na raiz para não ter um comprometimento maior das fibras do ligamento periodontal. Caso o cirurgião dentista esteja orientando o professor, o pai, o responsável ou o próprio paciente por telefone, ele deverá sempre incentivar o paciente ou quem estiver com ele reimplantar o dente, orientando quanto à sua posição original do dente na mandíbula ou na maxila. Foi justamente isso que a gente viu, tá? O reimplante dentário, ele sempre deve ser feito o mais breve possível. E sempre que possível. É necessário se certificar de que o dente avulsionado é um dente permanente ou um dente decíduo, pois o reimplante de um dente decíduo exigirá muito mais controle emocional de quem for realizar o procedimento. Não, pessoal, isso aqui tá errado. A gente viu lá no comecinho que a gente não reimplanta dente decíduo, porque pode comprometer o germe no dente permanente, tá? Então, dentes decíduos não são reimplantados. Se não for possível o reimplante imediato, o dente deverá ser armazenado em uma das seguintes soluções, em ordem decrescente de capacidade de manter a viabilidade das células do ligamento periodontal. Esse item aqui, pessoal, ele tirou, como os outros itens também, igualzinho do que está escrito lá no artigo, tá? Leite, solução balanceada de Hanks, saliva, soro ou água. Lembrando que a água é o pior de todos, mas dentre deixar no ambiente seco, na água é preferível que deixe na água, tá? Na ausência dos outros meios. Então, lembrando que o leite e a solução balanceada de Hanks são os que têm. Que consegue manter a osmolaridade balanceada. Então, esse item tá certo. Vamos pro próximo. Apesar de o protocolo de tratamento de dentes avulsionados dividir as condutas clínicas com base no tempo de permanência do dente fora do alvéolo em um período extraoral menor que 60 minutos e um período extraoral maior que 60 minutos, o tempo de permanência ideal para as células do ligamento periodontal permanecerem ainda viáveis fora do alvéolo é de apenas 15 minutos. Exatamente isso que a gente viu, é de apenas 15 minutos. Embora a gente tenha como diretriz avaliar o tempo menor ou superior a 1 hora, se estava dentro de um meio de armazenamento favorável ou não, mas de uma forma em geral, o tempo de permanência ideal para que não haja um comprometimento mais severo das células do ligamento periodontal é de apenas 15 minutos. Lembrando que, 30 minutos em ambiente seco, praticamente não tem mais inviabilidade das células do ligamento periodontal. Tá ok? Pessoal, tem mais uma outra questão, mas o nosso tempo aqui já tá quase esgotando. Eu fiz questão de fazer esse apanhado bem demorado, mais completo aí da questão dos traumatismos dentários, tá? Porque tem sido um assunto muito recorrente, tem que em todas as últimas provas eu tenho visto cobrar traumatismo dento-alveolar, então não deixa de estudar, vê esses artigos, vai lá no site da IADT, puxa, Sueli, não tem um livro, uma coisa. Pessoal, o que tem de mais recente, de mais atualizado, são esses guidelines da IADT e as provas de uma forma geral, as provas mais recentes, inclusive uma prova aqui da Prefeitura de Goiânia, cobrou também da mesma forma, semelhante aqui à banca Quadrix no ano passado, tá? Então, as bancas de uma forma em geral têm cobrado, têm citado esses artigos, tá? Até porque na hora de fazer um recurso, se tiver algo diferente, essa vai ser a nossa literatura padrão para questionar as questões, tá? Questionar os erros que possam ter da banca. Então, pessoal, é isso que eu queria trazer para vocês hoje, tá? Foi um prazer estar com vocês. Qualquer dúvida, entre aqui no nosso canal,
Ó, a última questão não vai dar para a gente conversar, mas eu deixei aqui as considerações, tá? Para vocês resolverem. E aqui tá o nosso canal no Telegram. Entrem lá, vamos conversar, discutir outras questões, tá, pessoal? Vai ser um prazer conversar com vocês. O canal é nosso meio de comunicação, nosso meio de discussão, para a gente estar sempre revisando e discutindo novos assuntos, vendo editais que estão aí, que foram publicados, tá, pessoal? Então entra lá, vamos conversar e vamos discutir as principais questões e as principais dúvidas que possam surgir, tá? Foi um prazer estar com vocês e até mais.